Ora, meus amigos, aqui estamos com o nosso Entre Barreiras, a primeira edição do Entre Barreiras no canal 10, e hoje viemos até Terlock e até aos terrenos, ou à residência do nosso amigo e bem conhecido de todos vós, João Azevedo, muito conhecido por café, cabo de furcado dos amadores de Merced. Vamos falar com ele, e obviamente aqui à minha direita está o João Azevedo. O seu filho John é que é um especialista já na matéria, e aqui o António Brasil, cá também um membro, ou melhor, um forcado dos amadores de Merced. Fundador. É, um dos fundadores dos amadores de Merced. Vamos então, já que falámos em fundadores, mas antes, porém, muito, muito bom dia a todos. Bom dia. Bom dia a todos também. Bom dia a todos. Ora, muito obrigado por nos receber aqui no seu, na sua residência, ou melhor dizendo, na sua leitaria, no seu local de trabalho, e obviamente aqui tendo como painel os touros, portanto o gado bravo que o meu amigo tem aqui na sua leitaria. Para já falar dos amadores da Merced, quando é que foi fundado os amadores da Merced? A primeira corrida que os amadores de Merced atuaram foi o dia 4 de agosto de 2008 na festa de São António de Ribeirão. Os amadores de Merced, relativamente há pouco tempo, comemoraram os seus 15 anos. Foi difícil toda esta caminhada de 15 anos, não são 15 dias? Dias bons, dias maus, isso é como tudo na vida. Um grupo forcoados leva, não é tudo mar de rosas, não é tudo só selvado, tem apoio um bocadinho de tudo. Há dias que a gente pensa que vai sair tudo muito bem e sai tudo às avessas. Há dias que a gente pensa que vai ser complicado e sai tudo muito bem. Às vezes saímos até mais surpreendidos. Há dias que aqui é como tudo na vida. Não vamos dizer que foi tudo muito difícil, apanhamos dias de chuva, apanhamos dias de bom tempo, apanhamos dias de dar bem, apanhamos tudo na vida como uma vida normal. Isso é óbvio, porque a festa dos touros é precisamente isso, e obviamente também os forcados, as coisas correm de harmonia com a matéria-prima que têm pela frente. A verdade é, como é que já falámos quando é que se iniciou o grupo, desde quando surgiu-te a paixão pelo touro e também pela forcadagem? O touro, depois fui nas ilhas, antes de vir para cá. Vim para cá com uns 8 anos, mas já andava lá envolvido. O meu pai também tinha a gandaria, que até hoje é a gandaria do meu tio, o irmão do meu pai, o Gabriel Azevedo. Essa gandaria era do meu pai antes. O meu pai comprou essa gandaria e depois e vim para cá e não tinha assim muitos conhecimentos. Tive mais conhecimentos, fui com os forcoados e fui para os meus blocos, tive lá 2 anos. E depois vários amigos começaram a vamos fazer um grupo, uma brincadeira, vamos fazer um grupo, uma brincadeira. Fizemos essa brincadeira numa festa, assim, numa casa, foi em casa do Sr. António Cabral. Fizemos uma brincadeira, viram lá, começaram a gente via o vosso grupo era a sério, via o vosso grupo era a sério. E foi de onde começou o grupo do mesmo jeito. A sério, já lá vão 15 anos. Falando nesta trajetória de 15 anos dos amadores de Merced, quando é que surge a primeira oportunidade para ir aos Açores? Em 2017, tivemos um convite para ir às São Joaninas por 10 anos do grupo. E depois tivemos à frente, um ano à frente, então fomos lá aos Açores em 2018. Pegamos o dia 29 de junho na Praça de Angra, na corrida, no concurso de gandarias.
E depois, na semana à frente, creio que foi dia 7 de julho, pegamos na Praça São Jorge, na Semana Cultural das Velas. Qual foi a sensação de regressar a São Jorge, a tua terra natal, na qualidade de cabo focados do grupo, e este mesmo grupo exibir-se perante os jorgenses e os imigrantes que lá estavam? Foi bom. O grupo ia, primeiro que tudo, o grupo ia muito rodado e muito confortável. Depois os rapazes iam com aquela coisa de vontade de triunfar, de sair. E até por acaso, na corrida de São Jorge, era o dia que a gente comemorava a corrida número 100. Era a corrida número 100 naquele momento, naquela corrida mesmo. Só foi, tivemos um pequeno azar, o rapaz partiu a redona de um joelho, mas consumamos as duas pegas à primeira, duas grandes pegas. Ora, falando dos Açores, vocês regressam aos Açores e desta feita para participarem na corrida inserida nas festas da Praia da Vitória. Como é que surgiu o convite? E não só na praia, também vamos ir à Graciosa, à segunda corrida da Feira da Taurina da Graciosa. Como é que surgiram estes convites? Convites foi amigos envolvidos que sabiam que o grupo estava a fazer 15 anos e também, já que estava lá, não pegar só numa corrida. É complicado o grupo caminhar daqui para ir aos Açores só para uma corrida. É muitas despesas e tudo. Para ir aos Açores só para uma corrida. Levas meia dúzia de caras só para usar dois ou três. Não é coisa. É, já que estamos lá, pegamos mais uma ou duas, rodamos o grupo e tudo. E já estava mais ou menos. Meios falados se houvesse a corrida ir à praia, e depois eu disse, já que estamos aí, será que havia uma oportunidade de a gente pegar também na Graciosa? O grupo da Tertúlia vai só pegar na primeira corrida, não podia pegar na segunda, só perguntava, ei, queres pegar mais uma, pegas na segunda corrida, e disse, oh, tá bom, então mais bem. Uma que fazemos. Então vocês vão aos Açores, na corrida, não, portanto, estão inseridos na corrida da Praia da Vitória, uhum. Onde está o Luís Rocha e Mel. Yep. E também na Graciosa. Uhum. Não é a primeira vez na Graciosa? É, sim. Portanto, vão fazer o debut na Praça da Graciosa. Yes. Quais são as expectativas? As expectativas são boas. O grupo tem estado, penso, tem estado sempre ao nível. As gandarias são as mesmas nas duas corridas, os tours nunca são os mesmos, nunca são iguais, mas temos assim, um bocadinho de conhecimento já no que as gandarias. Quais são as gandarias? Rei Botelho, João Albino Fernandes e João Gaspar. Portanto, são gandarias credenciadas. Yeah. São gandarias boas, já duas delas já pegamos, João Gaspar, na terceira, há 5 anos pegamos, acho que vamos pegar agora, pegamos já Albinos na terceira, e em São Jorge pegamos João Gaspar. Cada uma das ganaderias, yeah, da matéria de cada uma. Já sabemos um bocadinho como investem, como. Exato. Já não vamos ali como é que sai isto, como é que isso não sai. Já não vão com os olhos fechados. Não, já não vai. Já então, vão com conhecimento mais ou menos das ganaderias, da qualidade da matéria de cada uma delas. E penso que o grupo está a passar um bom momento. Penso que vai para bem, estou satisfeito
conforme que vai. E mesmo os rapazes que vão e tudo, eu penso que vai ser muito. Quantos bem. Elementos vão se deslocar do grupo, obviamente, aos Açores? 13. Levas 13 deslocados. Falando no grupo. Não precisa muitos, são poucos, mas muitos. É verdade. Falando do grupo e do número de elementos, quantos elementos tem o grupo neste momento? Entre 20 e 25. É difícil, portanto, conquistar, ou diremos, arranjar jovens que queiram ser forçados, uma vez que estamos nos Estados Unidos e na Califórnia, e são muitos os luso-americanos e também americanos que procuram integrar-se no teu grupo, não? Não, por acaso não temos, não temos tido esse... parece, às vezes até dá-me a impressão que quanto mais grupo fica, mais velho fica o grupo, mais fácil fica. Exato. E depois tem começado a vir rapazinhos novos, rapazinhos novinhos, até ontem estávamos no treino e virei para o rapaz e disse o rapaz, ei, se calhar talvez devíamos era pensar em montar um grupo juvenil. Já temos uma linha só de rapazinhos novos a treinar e a preparando estes para o futuro. Muito bem. Pois também vem este. Este é o futuro forçado. O futuro cabe, não é? Não sei, o rapaz é que dizem, nessa parte. Na metes. E na mete a pata. O rapaz é que vão fazer mais força pelo. Que é que ele tem que ser o futuro cabo e que tem que ser o futuro cabo. E nessa parte eu não meto a pata. Muito porque o grupo não é meu. Eu estou à frente do grupo, mas o grupo não é meu, o grupo é de nós todos. Exato. E se eles quiserem isso no futuro, epá, e ele quiser e eles quiserem, eu ajudo. Mas nessa parte. E não quer dizer que ele é que tem que ser, e que é que tem que ser, que é que tem que ser. O meu rapaz está sempre a ei, olha que tu tens de ser o futuro cabo, olha que tu tens de ser o futuro cabo. Então já tem que estar a treinar com a gente, rodar. Já é muito bom. E já se mete ali a ensinar um novo, se vê assim a fazer uma coisa que não está. Já explica. Já começa a explicar. Yeah. E digo, ei, nós estamos explicados, vamos ter que começar a fazer. Mas também ele só fez 11 anos, mas temos que ir devagar, com ele, e os vídeos e tudo, nos treinos, e então agora é pá, estando em si com ele, ele tem que dar férias, anda muito mais eu, e está sempre, opa, isto assim, opa, é a cultura assim, opa, é a cultura assim, opa, é a cultura assim, opa, é daqui, opa, é aquele... Aquele rapaz assim, opa, está sempre com isso. Portanto, tem todos os indícios para vir a ser um bocado de forclados. É verdade ou não, Bruno? Eu sou o mais velho dos grupos e penso que sim. Yeah. E penso que sim. Mas também não vamos pôr praxa para não arrebentar o barco. Yeah. Sim, devagarinho sempre, é verdade, devagarinho sempre. Só quiserem! Ora, como é que tem estado a decorrer esta temporada? Tem de correr bem. Este ano, por acaso, não pusemos nenhum elemento de caras novo, mas também já pegamos 6 corridas. Nessas 6 corridas usamos 7 caras. Não, 6 corridas, foi assim. Também tentado rodar mais os com os Açores, para ver se, para sair bem. Mas no geral, tem visto umas corridas duras, no caso. Agora, uma corrida em GPS,
Eu ouvi dizer que as coisas não correram bem, não é? Sei. Os gestores não corresponderam. Os gestores pediam contas. Pediam contas. Pediam contas sérias, não na. Como às vezes eu digo, rapazes, pediam os teus números todos e mais alguns. Exato. Mas é. Temos. Cuida das cinturas daquela forma e sair da forma que a gente tem saído. Não posso exigir melhor. Exigir melhor é quando a gente consegue passar a temporada toda e fazer tudo aí à primeira, segunda. Mas às vezes não se pode. E tem sido. Esta temporada os todos tem sido um bocadinho duro. Tem sido. Mas tem sido para todos. Exato. Não é dizer. E digo sempre a eles todos, não somos melhores nem somos piores, só somos diferentes. Exato. Diferentes em quê? Epá, eu, há uma vez, não é dizer que, mas tenho orgulho da forma que o nosso grupo, os nossos rapazes são unidos. Exato. São muito amigos, são muito unidos. Vejo um bastor, mas os outros, qual mais vai para a mão, qual mais quer tirar o bastor, qual mais quer capaz de comer o touro para não precisar aquele rapaz. Exato. E depois também digo sempre, aquele rapaz se quiser não pode ir para trás, alguém vai ter que ir para trás. Exato. Diremos que o grupo é muito solidário. É. Muito solidário. Brincamos. Podemos estar a brincar e se serei a brincar, mas tens de saber levar quando é na brincadeira e quando é a sério. Quando vês baixo um touro, quando vês um rapaz baixo um touro, pensa na tua vez quando vês lá baixo touro. E o grupo nessa parte tem sido impecável. É muito impecável. É onde marcamos mais a diferença. O grupo treina quantos dias por semana? Um dia por semana. Uhum. Treinamos à terça-feira. E normalmente tens dificuldades em reunir todo o pessoal ou não? Não. Por acaso não. Tem aquele rapaz que hoje não pode vir para o trabalho, tem aquele que não pode vir amanhã para o trabalho, para a semana aquele não pode vir, para a outra semana o outro não pode vir, mas ou algum se vem tarde e já vou chegar mais tarde. Isto para mim é o trabalho, os rapazes vivem todos do trabalho. Exato. Trabalho e a família. Como eu ontem não vim no treino porque tinha ido com o doutor. Falando de trabalho e família, eu sei que o António Brasil não vai à terceira, não vai nesta digressão do grupo aos Açores, mais concretamente à terceira, à Graciosa, por motivos de saúde do seu filho. O que é ser furtado na sua ótica e o que é que se sente não poder ir com o grupo? Eu não sei se tem palavras para isso, porque é duro. Uhum. É duro. Eu acho que mais queria ir. Porque já estou há 15 anos neste grupo e gosto de dar o que tenho. Uhum. E eu saber que tenho é os dois pequenos. Yeah. Porque também entendo que também tenho meu filho. Yes. Está mal. Primeiro é meu filho. Primeiro o problema filho. Do seu filho. Yeah. É grave. É grave. Yeah. Portanto. Só o que tenho em casa, o meu filho não deseja ninguém. Uhum. Graças a Deus. Não deseja ninguém, não tem mal a ninguém. O senhor deu-me aquilo, só deu aquilo à minha mulher, só a gente temos que lutar. Exato. Vai correr bem. E penso que vai correr bem. Vai correr bem. Vai ser operado. Mas eu gostava de ir com os pequenos. O seu filho vai ser operado. Vai ser operado no dia de. O dia 8. O dia 8. Ele pega no dia 7. Ele pega no 7, na terceira. Vai correr tudo bem, se Deus permitir. Acho lá que sim. O Divino Espírito Santo e a Maria e Nossa Senhora vão permitir que tudo corra bem. Vocês pegam no dia 8. Quando dia é 7. O, dia 7. Dia 7. Quando é o embarque para os Açores? Para a terceira. No caminho dia 2. Dia 2. O dia 2 chega lá no dia 3 da manhã e no dia 7 vamos na praia, depois vamos a São Jorge uns dias e no dia 12 da manhã. Vão São Jorge de passeio? Yeah, de passeio.
Já que estamos lá, tem vários rapazes de São São Jorge, tem uns que nunca foram lá, sequer, já entre meio aquela semana também se contraem. Mas o grupo vai ficar tudo junto. Estão na terceira, vão ficar todos juntos. Vamos a São Jorge passeio, mas vamos todos juntos. Vamos para a Graciosa, vamos todos juntos. E quando acabar a corrida na segunda-feira... Diremos que assim é uma família. É isso mesmo. É o sentimento. O que é ser carne de fregados? É pá, liderar os rapazes, tentar mantê-los todos unidos. Às vezes há um aqui, um ali, precisa de ajuda, a tentar ajudá-los no que se puder. E também não sou... E também numa certa parte estou como eles. Mas às vezes há um que precisa de ajuda, tentar ajudar no que puder, ser amigo deles, tentar saber quando é que é... É difícil, Sr. Álvaro. É difícil. Tentar... quando estamos a brincar, mas também quando é sério e quando é um momento de respeito é de respeito e quando tentar liderar com os rapazes, todos. Não é fácil, porque cada um tem a sua personalidade. De uma maneira como todos, brincamos às vezes, o pai, o tapai, o tapai, o tapai, o tapai, mas tentamos... como se fosse a mandar este. Okay. Como se fosse a mandar com o meu filho. Okay. Então, no fim das contas, que rapazes são. Estamos ali todos unidos. Como se quando, quando começou os amadores de Mercedes, ou quando partiu a ideia, alguma vez te passou pela cabeça que o grupo iria atingir, portanto, estes níveis, e inclusive ser convidado para deslocar-se até os Açores? Isso sempre tinha uma ideia. Sempre tinha uma ideia, mais tarde poder fazer. Sempre tive, tinha essa coisa de mais tarde poder fazer isso. Até havia rapazes no grupo que diziam, ei, a gente pode ir. A gente entre as gerações, depois dois anos seguidos, o Canadá também. Yeah. O grupo do Canadá, gostei de ir. Mas, yeah. A gente também gostou de ir lá. Mas teve sempre rapaz. Foi, o Canadá foi a primeira deslocação, não? Foi, yes. Foi. 2012. Foi na altura na praça do Vítor Mendes. Yes. Yes. Foi, sim, senhor. Sim, senhor. Foi uma sensação diferente, yes. António. Foi. Yeah, já. Gostei imenso. Como é que está a agenda? Por agora, vamos os Açores, chegamos para trás. Estamos acabados com a temporada. Por os Açores, ouço dizer, também já ouvi dizer que se calhar que a gente vai ir a Torten, se não vai, ainda sei. Ainda não está, ainda não está. Não, ninguém falou, ninguém disse nada, já ouvi dizer que a gente vai ir, já ouvi dizer que a gente não vai. Se eles gostam da gente, vão levar a gente. Se não gostam da gente, deixa ficar a gente em casa. Muito bem. O grupo fala por si. Muito bem. E gosto, e tento trabalhar o grupo fala por si. Se não vai a gente, vão levar a gente. Se não levam a gente, nunca fiquei em casa por motivos de dinheiros e nem por não querer pegar aqueles todos, ou nem querer pegar aqueles. Posso saber que vou levar para uma corrida mais dura do ano, mas nunca fiquei em casa por os que quiserem levar a gente, sempre levaram a gente. Já houve. Ou corridas que, ei, a gente queria levar vocês, mas só tem este dinheiro. A gente queria levar vocês, mas só tem este dinheiro. Isso nunca foi o meu problema. Aliás, não é como em Portugal tem regulamentos, és de primeira, dos primeiro escalão. Segundo escalão, terceiro escalão. Estás na associação. Aliás, primeira categoria, segunda categoria, terceira categoria. É isso mesmo. Que tem os preços, pois praça primeira, praça segunda, praça terceira, tem a tabela de preços, aqui não temos isso. Temos um preço regular, um preço normal, mas uma ou duas corridas por ano é que agarramos o preço normal, o resto é tudo descontos. E preciso um desconto, e preciso um desconto, e preciso um desconto.
Nunca nenhuma corrida ficamos em casa por não chegarmos a um acordo a nível de preços. Exato. Até quando pegamos com os meus Soloca, com o aposento, é para o que deixa eles, é a mim igual. Eu não sou melhores com eu nem piores com eu, sou o que deixa eles, é a mim igual. Quando peca um grupo mais moço. Iremos que o grupo procura sempre facilitar a tarefa às empresas, neste caso às festas. É o que temos que fazer. E isto não é, este grupo não é meu, e só estou à frente. E não vou, por exemplo, pode algum rapaz ter um familiar numa festa e eu não saber que aquele é familiar daquele rapaz, e eles vêm ter comigo e disseram-me assim: ei pai, gostava que o grupo fosse, mas eu tenho este dinheiro. E dizem: não, e quero este dinheiro, senão eu não vou. E depois o rapaz: agora uma prima ou uma tia veio falar contigo e pedir para tu ires mais barato e tu não quiseres ter, e é uma tia, e também estou aqui no grupo. Exato. Eu não vou fazer isso a eles. Eles, se quiserem levar a gente, os que gostarem da gente vão levar a gente sempre. Ok. E nessa parte eu deixo o grupo falar por si. Se o grupo falar por si, o grupo vai pegar mais corridas, vai a redor. E mesmo que vamos mais barato, uma corrida ou outra, mais barato. Mesmo que vamos uma corrida ou outra, mais barato. Mas o grupo está a redor. Exato. Pode ser uma corrida dura. Exato. Pode ser uma corrida dura, é pá. E se o senhor, se for à casa do senhor, e o senhor fazer lá um barbecue steaks. Exato. E eu apanhei o steak duro, fica feio para mim ainda comer o steak, não? Tem que comê-lo. Eu vou ter amor. Agora se for duro, vou ter que comê-lo. Não vai ficar feio para mim. Tem que comê-lo. Agora com este gajo, vou ter que comer o steak. Igual diz que eu tenho que comer o steak. A culpa é que eu tenho que o steak seja duro. Pois! As festas. Então, qual é a festa que vai querer levar todos para uma festa para dar pancadinha nos furquados? Nenhuma. Que saibam nenhuma. Eles estão todos a espantar a ver se aquilo sai bem. Porque se o furcado sair bem, a festa também sai. Falando de furcados, aqui na Califórnia há duas modalidades: pega a corna e a pega a barbela. Porquê é que nunca surgiu a oportunidade da pega de sarnelha? A pega de sarnelha há possibilidades, mas precisa alguém investir nas possibilidades. Sim, condições, não tem condições. Há condições, há maneiras. Precisa fazê-las. Isso é a maneira que a gente podia começar a pegar estes touros todos à sarnelha. Os cabrestes. Os cabrestes. E não vacas bravas. Número 1. Exato. E temos os cabrestes. Temos os cabrestes melhor do mundo. Ok. Sem sabermos. O senhor, quando vê aqueles bolos de leite. Sim. Vê com as boas. Sim. Qual é os cabrestes melhor que era com as boas? Estes cabrestes, é verdade, também tens razão. É um animal manso, só pode andar com Deus. Uma pessoa sabe que não vai dar com os cornos. Pode ser educado e trabalhado para fazer o trabalho. Levar o touro, borrilhar o touro de forma a poder não fazer o trabalho. São animais mais mansos. Exato. São mais mansos. Não há cabras melhores que são aqueles. Mas agora, tem um rapaz, tem uma junta de bois. O outro tem outra junta de bois. Nunca houve ninguém que se aventurasse a investir num. Mas os cobrestes direitos é aqueles. Yes. Estão habituados ao barulho. Exato. Estão habituados a falarem com eles e pararem. E estão habituados a pessoas correrem. Se querem falar em cabrestes, vão falar em cabrestes, mas os cabrestes melhor do mundo é que os bolos de leite. Mas também têm que ser trabalhados depois. Tem que ser trabalhado, mas... Tem que ser adaptados, diremos, às exigências. Mas é muito pouco. É muito pouco, senhor Alberto. É pouco, já. É muito pouco. Já. Já tenho tudo. Yes, já há homem. Já tem praticamente tudo. Agora a única coisa... É só trabalhar com o gado. É só com o gado bravo. Yes. Saber... É verdade. Ora... diria eu que estamos aqui neste
nestas tuas pastagens. Desculpe interrompê-lo. Deixe. Até por acaso, sem cabrestes, mas a gente sempre, todos os treinos, a gente treina duas ou três pegas à sanelha. Ah, bom. Até teve um momento, a gente tirava, há uns anos atrás a gente fazia isso, treinava com as vacas, tirava as embolas, uhum. E quando acabasse o treino, punha as vacas todas para a praça. Uhum. E faziam cada grupo de dois rapazes, uhum. E o primeiro e acabava quando o último apanhasse a última vaca. Exato. E a gente era tudo ao mesmo tempo. A competir, quem é que apanhava a primeira, quem é que apanhava a última, quem é que apanhava. Exato. Fazia jogos assim para treinar o rapaz já para a sanela. Okay. E o treino, tem muitos rapazes a treinar a sanela. Okay. Mas só que ainda tem possibilidades aqui neste país. Exato. Ainda não tem as condições. Não estão as condições e o que é que ele vai fazer? Exato. Já. A sanela é naturalmente uma alternativa. É. Para que o touro não regresse vivo ao trabalho. Falar um bocadinho, regressar um bocadinho ao grupo e à sua fundação. Quem são os fundadores do grupo Amadores da Merced? Quem são os fundadores do grupo de Focados Amadores da Merced? Os fundadores são foi um grupo de amigos. Sim, mas foi tu estás, não é? Dos que estão atualmente aí. Atuais, é eu, o António Brasile e o Dena Cispandula. São esses. Somos três que ainda se fardaram desde a primeira corrida. Temos vários rapazes, temos que fardaram-se e depois isto não funciona. Vários motivos. Uns de trabalho, outros daqui, outros ali, a vida. Por diversas razões. E é diversas acabaram razões. De ficar pelo caminho. Já têm a sua idade. Acabaram de ficar pelo caminho. Yeah. Mas tivemos. Já passou muitos bons rapazes. Por este grupo abaixo e nunca tivemos uma despedida até o dia 2. Muito bem. Nunca teve nenhum que se despedisse até o dia 2. Na posse, mas não me vou despedir ainda. Que bom. Não há nada que fique mais feio para a gente. É uma na nossa maneira de ser. Despedir e voltar. É isso que é. Pronto. Já lhe dei. Já levo ali. Ei, despediste, vi fardado numa coisa especial, num festival taurino, talvez. Um festival, um aniversário do grupo. Exato. Uma corrida especial. Exato. Para o grupo. Uhum. Eu aí concordo. Concordo 200%. Por exemplo, se saísse este ano, se um pequeno quer ser para o ano que vem, se gostava que queria se despedir, gostava que eu fosse na linha dele para se despedir, talvez. Uhum. Motivos assim especiais. Talvez visto, mas não. Aquele pequeno é meu amigo, ajudei estes anos todos. Para quando a despedida? Ao Sr. Álvaro, ainda sei. Eu sei que há aqui está aqui um pacto. A minha mulher, vocês tiveram um pacto. A minha senhora puxa-me para isso aí. E a gente às vezes vamos. E tem quatro pequenos. Eles vêm nos quatro postores e às vezes pergunto aos meus pequenos: querem que o pai pare ou não? Eu digo: não, eu gosto de ver o pai lá dentro. Ah, nem que bom. Ok, aquilo então me dá mais força. Mais força para eu ir. Mas também tem o tal pacto, mas o senhor Álvaro. Mas tem um pacto, não é? O meu amigo não quis falar do pacto. Podes dizer à vontade. Pode dizer. Mas tu podes dizer que ele não quer falar. Não sou falar e sair e despedir-se e falar e sair e dar. E só, nosso amigo. Tu já que tiveste estes anos todos mais eu, não despedes enquanto ainda me despedir. Okay. E então foi eu, o Denis e ele. Os três. Os três, nenhum se pode despedir sem outro sem ir sair. Sem sair. Só sei. O dia que me despedir, a gente deu um check-in nos três. Okay. Três mãos seguidas. Três mãos. Ora, Johnny, como é que estás? Hã? Podes falar. Diz-me aqui uma coisa. Tu gostas de ser forcado? Gostarias de ser forcado ou não? Sim. Sim?
queres que se acabe de forcados, como até pai? Achas que tens capacidade para isso? Inteligente. Inteligente. Muito bem, muito bem. Tu gostas? Já soube, estou aqui a olhar ali para o gado bravo que vocês têm e tu tens ali também gado bravo teu. Entre o teu gado bravo e o teu pai, qual é o que, no, na tua forma de ver, é o melhor? O teu? Qual é a galeria melhor, a minha ou a tua? Depende. Não tenho problema. Ele está a olhar para tirar as está a olhar para as boas, para as más. Quando eu vou cinturar vacas, um lugar assim, opa, posso botar uma de minhas? Opa, posso botar uma de minhas? E as dele saem bem e ele diz, já viste? A minha sai melhor que as tuas. Já viste? Pronto, então já cheguei à conclusão que a tua ganaderia é melhor que a teu pai, não é? Pronto, já começou só com uma. Começou com uma. É verdade, vamos então já agora fugir um bocadinho. Ah, porque isto nasceu como para terem bezerras para poderem treinar. Chego aqui surpreendido com um número bastante significativo de vacas e um semental. Conta-me um bocadinho esta história. Isto foi assim, a gente aqui há uns anos atrás tínhamos um problema. A gente pedia vacas um ganadeiro e nem quer pedir as vacas. Já há 10 anos, as primeiras vacas. Eu agora não as posso apanhar. Eu agora sim. Mas a gente tem um problema muito grave. Não conseguia agarrar vacas para treinar, mas se a gente não chegasse a um corrido e levasse com o boi em cima, é porque o grupo não prestava. Ok. É porque o grupo não estava a fazer as suas coisas. É porque o grupo não prestava, o grupo não sabia o que estava a fazer. Não sabia o que é que haviam a fazer para montar bois depois. E disse um dia o rapaz, ei, a gente vai ter que ir com as vacas. E vou ir com as vacas. Uma dúzia de vacas e a gente vai usá-las para o grupo e assim vou de carregá-las e a ter umas bezerrinhas que é para a gente ter uns treinos no princípio da temporada, se quer dois, três treinos no princípio da temporada. Se é para seis vacas, agarrei seis vacas, seis crias, duas cada treino, dá três treinos, é para isso no princípio da temporada já dá para... Já dá para eles terem provoarem. Exato. E para pôr um roupazinho novo aquele. É. Vamos começar aqui devagarinho. Não vamos começar com muita pressa. Começamos a carregar. A seguir usei um touro do João Sousa. Eu agarrei um postinho ali, um posto em Stevenson. Meti lá no posto, agarrei um touro do João Sousa. Tivemos um azar primeiro. O corral onde estava para o polo, já começaram a ficar assim as coisas e disse, pá, tenho que tirar esta queixa para fora, que isto aqui não vai trabalhar bem, isto aqui neste corralico não trabalha bem. Um rapaz do grupo diz, ei, bota na minha casa. A gente bota na casa dele, ele tinha um touro com um vaca de carne ao lado, o touro salta para a vaca brava, carrua as vacas todas com, com carne. Um touro angas. E disse, ei, a gente vai criar aqueles bezerros. Depois ele trouxe para se assim então, e carregar com os bezerros, vai criar gabuzerros. Aí ele vai experimentar, pode dar só uma vez, mas vai experimentar. Experimentou hoje, no dia a seguir, já estava na trela, levei os poucos sim. Os seis bezerros, peguei naquele dinheiro e comprei, fui comprar mais umas vacas. Comprei mais dez novilhas. E depois começou a crescer. E depois comprei mais 15 novilhas. E o José Santos tinha uma vaca que tinha morrido. Deu a bezerra, disse, leva essa bezerra para o rapaz. Aí criou a bezerra no beberão, a bezerra já começou só com uma, em 2017 já está com 4. Já viste? Isto é como ratos. Ora, o semental tem uma história bonita. Para já o semental é muito bonito. Bonito de cabeça,
portanto, com boa presença, bom, e terapio. Como é que surge aquele semental? Aquilo é ainda o José Sousa? Não, ele é filho. Aquilo é filho. Já nasceu aqui em casa. Já nasceu, mas aquele semental de segundo curso já foi e depois voltou. Já. Yeah. É por causa da história. Foi assim, a gente, em 2020, eu tinha 2 anos. Eu tinha 2 anos em 2020. Não, não havia todos. Não. Estava numa. Num almoço, assim, uma brincadeira, em casa dos meus sogros, estava lá vários amigos, estava o Zé de Carvalho da Sata, estava o último nome dele, o Ive, que faz construções, estava o Mor, que também trabalha mais o Ive, estava ali um grupo deles, epá, estão no ator, é uma... Ei, não há sopa, já era o ano de Covid. Não. Céu, isso não há problema nenhum. Senta. E talhei dois novilhos. Senta aí. E dois novilhos, estourei novilhos. E vocês dão as sopas. E falo com o João lá na praça. E eles, está feito. No Forjo Lai faz aqui uma brincadeira. Todos ajudaram, a gente fez aqui uma brincadeira, o Forjo Lai faz uma brincadeira aqui, estourei um novilho. Tinha dei um matador, o grupo tocou nele. Epá, mas não foi assim o touro que eu. Tem sensações medidas? Não, eu tinha falado com dois ganadeiros para ver se me emprestavam um touro para poucas vacas. Um que ia ver. E até hoje. Espera, isto ia ficar mais bonito. Ah, ok. Ele. Saiu estão tudo com as vacas. Rapaz, deixa ver. E pega em mim e disse, ei, não vou ter as vacas abertas. Mesmo que não preste, é melhor que não ter as vacas vazias. Yes. Isto já apanhas. Sim. Já nadão, até imagina estar encarregadas. E eu disse, ei, vou pôr o terrorista para trepar as vacas, o nome do touro é terrorista. Porquê? A gente vai dizer o terrorista porque ele, quando era pequeno, era naquele colo ali atrás e ele saltava-me sempre para queixas. Eu abri o guete, terrorista para a rua, e ele saía sozinho. Já percebi. E a gente vai dizer, até o Johnny que vai dizer para o terrorista, que ele era um terrorista. A gente estava sempre a dizer ele que era um terrorista, ele vai dizer o touro terrorista. Ok. A gente canta-me, consola-se, está números. Ele? É, nomes, as suas vacas todas têm que ter números. Okay. Se não tiverem números, não. Está a dar a cabeça que sim. Ele pega em si e mete o touro para as vacas. Epa, e sempre que há percurso mental, sempre há percurso mental. Tinha dois amigos que estavam a comprar touros por óleos. E pega em mim. E disse a ele, eu tenho aquele touro ali e vou quer vendê-lo, que não quero ali com as vacas, já carregou as vacas um ano, ou 2 anos, e ainda quero aquele touro ali com as vacas, eu vou vendê-lo a vocês, vou por essa carne. Eles, vendi-lhe o touro a eles, um mês depois a gente toureia 3 filhas dele. Epá, é uma coisa fora do normal. E o Luís Filipe, que é meu amigo, um bandarilheiro, diz, epá, tu já fizeste aquela asneira. Mas o Luís Filipe sempre dizia, tu arruma uma cultura da vaca para fora, E eu, quando apanhei a oportunidade de arrumar o touro, arrumei o touro. Eu arrumo o touro, a gente olha a vaca e diz, já fizeste uma steak, arrumaste o touro. E disse, está a ver, a gente aqui não queria o touro com as vacas que ele não prestava e olha, e agora as filhas estão a ser bem. E ele disse, café, na vez a gente pode estar a pensar que está a fazer uma grande asneira e faz uma grande coisa, outra vez pensa que está a fazer uma grande coisa e faz uma asneira. E eu tinha vendido o touro e ele disse, tu tinhas que agarrar esse touro para trás, Eu vou para comprar o touro para trás, tive que pagar 3 vezes o que eu vendi o touro.
É assim, é vida. E ele agora vai morrer aqui com elas. É, mas... Quantas crianças de gato tens aí? Um menino. Cão. Um menino, cão. Estás aí 55. É mais ou menos. Vacas de ventre. É tudo vacas de ventre? Não, temos aqui... tem 16 vitelos e vitelas. Vacas de ventre. Vacas de ventre até à volta de 25. Tenho também 4 novilhos que até já era para os ter tirado, mas é hoje e amanhã e tenho que os tirar aqui para fora antes de ir para os Açores. Enquanto estou aqui, sempre estou a ver, assim que caminho para os Açores, não estou aqui a vê-las, ainda sei o que vai acontecer aqui. Bom, meus amigos, estamos a concluir esta nossa conversa, mas antes, porém, amigo António Brasil, foi um prazer estar consigo. Obrigado, os microfones do Canal 10 estão à sua disposição para uma mensagem que queira dirigir aos seus colegas, que vão até os Açores, para a comunidade e para os amigos do grupo de Forcados Amadores de Mercede e, sobretudo, para os açorianos, habitualmente estão lá e acompanham este canal. Quero mandar um abraço para todos e para a família, para lá e para os amigos, e acho lá que o grupo vai com força. Eu só desejo de melhor. Amigo João Azevedo, meu amigo café já da longa data, muito obrigado por ter aceito o convite. Não, obrigado por ter vindo. Ter recebido aqui nas suas instalações. Ter-nos proporcionado este momento agradável aqui mesmo junto ao Gado Bravo, porque falamos de forcados e falar de forcados é falar de touros, e falar de touros é falar da Festa Brava e é falar da Apreciou. Quero desejar felicidades ao grupo, que se irá apresentar no dia 7 na Monumental de Angra, inserido na corrida das festas da praia. E obviamente também a vossa presença seja mais um sucesso a dignificar a nossa tauromaquia na Graciosa. E colocar-te o microfone do Canal 10 para uma mensagem que queiras dirigir a toda a Apreciou, aos amigos do grupo, à nossa comunidade e, naturalmente, àqueles que irão presenciar as vossas atuações em Angra e na Graciosa. Pá, a nível de... o Canal 10, obrigado por vocês terem vindo cá. A nível da Festa da Praia e da Graciosa, que seja um grande sucesso, que seja um histórico, tanto para nós que nos vamos deslocar, tanto para os cavaleiros, para os ganadeiros, que os touros que saiam do melhor, que se eles saírem do melhor fica mais fácil para mim. Os grupos focados que vão estar com a gente, sorte para eles também, que a gente todos precisa da sorte. E um abraço para quem ver este vídeo. Muito obrigado uma vez mais, diretamente da cidade de Terlog, das instalações do amigo João Azevedo, mais conhecido por café. Estivemos aqui a falar do grupo de Forcados Amadores de Mercede. Fizeram 15 anos, estão há 15 anos na atividade. À minha esquerda e à minha direita. À minha esquerda o António Brasil, à minha direita o João Azevedo, fundadores, e ainda o jovem John, que será o futuro forcado, ou melhor dizendo, forcado e cabo de forcados do grupo. Forcado e cabo de forcados dos amadores de Mercede. É sinal de que o grupo permanecerá em atividade, se isso acontecer, e obviamente a eles, uma vez mais, muito e muito obrigado. Esteve convosco Odília Aguiar na câmara e Álvaro Aguiar, o canal.
Música.